Era para ser o final, porém Deus decidiu transformar em recomeço. Eu quero declarar sobre você que está aqui agora comigo, que aquilo que era para ser o final da história, aquilo que era para ser o ponto final na tua caminhada, vai ser o recomeço de uma nova trajetória, o recomeço de uma jornada, sabe? Deus manda dizer assim para você: era para ser o final, mas eu quero começar, eu quero iniciar, eu quero te impulsionar para frente, eu quero fazer aquilo que você sozinho jamais poderia alcançar. Te escolhi, não abro mão da tua vida neste lugar. O final está virando o começo, porque Deus é Deus e assim Ele quer operar. Você crê? Declara aí, eu creio nessa palavra. Declara aí, eu creio nessa palavra. Eu creio nessa palavra. Deus trouxe alguém até aqui para dizer: o final vira começo. Queridos, olha aqui, quando você olha para Sara e Abraão, quando ainda eram Sarai e Abrão, você vai entender que a história deles mais parecia uma que estavam chegando no final. Não é? Avançados em idade, já na sua velhice, já com tudo tão solidificado, edificado, concretizado, não é? Parecia que ali estava findando a história. Porém, ali Deus estava lançando uma promessa que estava trazendo um grande começo. É, ali estava apenas iniciando algo novo na vida deles, que fariam eles sonhar de novo, projetar de novo, se alegrar de novo, viver de uma maneira intensa de novo. Sim, queridos. A Bíblia vai dizer que quando eles estão na sua velhice, olha só, quando eles estavam na sua velhice, já com tudo tão estruturado, como se tudo já tivesse passado, o que que Deus vai prometer? Um filho, a Abraão e Sara. O Senhor, ele vai cumprir uma promessa e trazer uma vida nova. Onde parecia que ali estava sendo posto o final de uma trajetória, quando na realidade estava só começando. Observe só uma coisa: a Bíblia diz que Sara era estéril desde a sua mocidade, ela nunca havia gerado filhos. Então, quando ela pensou que a sua história estava acabando, estava só iniciando. Por quê? Porque junto com o nascimento de um filho, este no caso Isaque, também estava nascendo uma mãe. Você está entendendo? Uma versão dela que ela não tinha. Uma versão dela que ela não conhecia. Uma versão dela que ela não carregava antes. Você está entendendo? Mas que a partir daquele momento iria se iniciar. Onde parecia que era o final, Deus tornou o começo. O começo de uma história diferenciada. Você está entendendo? Abraão havia recebido promessas de Deus que ele seria pai de nações. Você está entendendo? Mas essa promessa se cumpriria sobre Isaque, o filho da promessa, cuja palavra de Deus nos diz. O filho da promessa, ou seja, quando nasce Isaque de Abraão, também está nascendo em Abraão um pai de nações. Você está entendendo o que papai está falando aqui para você? Você está entendendo o que Deus está falando aqui para a tua vida? Papai está dizendo assim para você: onde você pensa que o ponto final está sendo posto, onde você pensa que tudo está acabando, onde você pensa que tudo está findando, em Deus está somente começando. Sabe por quê? Porque Deus tem planos que vão te renovar neste lugar. Uma versão nova sua nascerá, uma história nova você viverá, um tempo novo para você chegará. Deus manda dizer assim agora para pessoas, e se é para você, declare: essa palavra é para mim, essa palavra é para mim. Onde você estava pensando que iria acabar, onde você estava pensando que iria findar, onde você estava pensando que não havia mais nada para você neste lugar, é exatamente aí que Deus te surpreenderá. Você crê? Você toma posse, você recebe essa palavra em nome do Senhor Jesus. Então declara aí: eu creio nessa palavra, eu creio nessa palavra, eu creio nessa palavra. A história de Sara e Abraão não estava acabando, estava só começando. Onde até então parecia que o ponto final estava sendo posto, Deus manda dizer que ele fez o final virar
recomeço. Eu quero declarar que na tua casa, eu quero declarar sobre você nesta hora, eu quero profetizar sobre o teu trabalho, sobre a tua família, sobre o teu lar, o final está virando começo. Aquilo que você pensou que estava terminando, estava só começando. Aquilo que você pensou que estava findando, estava se iniciando. Quero profetizar que algo da parte de Deus vai chegar para te trazer um começo que você vai olhar e agradecer, porque será o cumprimento de promessas antigas na tua vida e neste lugar. Em nome de Jesus, se você crer, declara aí, essa palavra é para minha vida. Declara aí, essa palavra é para minha vida. Quando você declara, você dá legalidade para essa palavra se cumprir na tua história. Eu quero declarar, vai ter grande surpresa. Deus vai trazer algo para tua vida que verdadeiramente será um divisor de águas aí neste lugar. Deus trará algo para você que verdadeiramente será, ei, sabe, uma grande mudança, até mesmo de rotina, mudança de vida, mudança, ei, de trajetória. Deus manda dizer que vai ter um sabor diferente, vai ter um cheiro diferente, vai ter uma atmosfera diferente, uma textura diferente. Você vai olhar e vai dizer: Deus, o Senhor renovou tudo onde eu pensei que tudo já estava acabado. O Senhor renovou tudo onde eu pensei que tudo já estava findado. Deus manda dizer para alguém aqui agora que estava com a sensação de final, que estava com a sensação de término, que estava com a sensação, ei, de ponto final aí do outro lado. Deus manda dizer assim para você: o final virou começo na palma da mão de Deus. O final virou começo na tua história. Deus é contigo e vai alegrar e muito o teu coração. Te prepara que daqui pouquinho vai chegar algo extraordinário que vai fazer você sonhar de novo, se alegrar de novo, comemorar de novo, celebrar de novo, viver intensamente novamente. Você crê? Toma posse, recebe, entende que Deus é contigo nessa hora? Então confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos, glórias a Deus. Eu quero orar junto com você. Coloca aí o teu pedido, coloca a tua petição, teu pedido de oração. Quero apresentar a tua vida ao Senhor nesta hora, com a certeza que o nosso Deus é Deus que move, é Deus que age, é Deus que faz. Antes de orarmos, deixa curtir e compartilha essa mensagem com alguém. Faz isso agora para não esquecer, amém? Oremos em nome do Senhor Jesus. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar e exaltar. Bem dizer o teu santo nome. Deus, obrigada porque até aqui o Senhor tem sido conosco. Obrigada pelas tuas muitas misericórdias, teu amor, teu cuidado, teu agir. Paizinho, quero declarar e profetizar que o final está virando começo agora. Que aquilo que parecia que era o final é só o começo de uma nova história. Que essa pessoa vai sim se alegrar novamente, viver novamente. Meu Deus, ser feliz novamente, amar novamente. Deus manda dizer pra você que onde parecia o final da história é só o começo de tudo aquilo que Ele quer operar na tua vida neste lugar. Te prepara, Deus te surpreenderá e você irá glorificar o nome dele neste lugar. Você crê? Toma posse, recebe e entende que essa palavra é de Deus para a tua vida. Então confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos, glórias a Deus. Olha só, marca 3 pessoas aí nos comentários para ouvir essa mensagem de Deus com você hoje. Beijo grande, fica na paz de Cristo. Amém.